falou que vinha logo. É que eu fui em casa, pô. Vou encontrar com você. Mas, pô, o skate, você foi andar de skate? Tinha tanto tempo pra você andar de skate, pô. Quando é que eu parei? Você sabe como é que é? Amizade é foda. Amizade, você não pode deixar. Pô, deixa isso de lado. Pô, tava com saudade, fazia tempo que a gente não se via, né? Ah, vamos lá pra casa então, né? Pra sua casa? É, vamos lá em casa. O que a gente vai fazer de bacana? Vamos matar a saudade.